Olá pessoal, essa aqui é a minha FZ25. Ela estava dando barulho aqui na balança traseira. Aí eu desmontei, né? Veja bem aí o desgaste que tem no espaçador dos rolamentos. Já do outro lado aqui, possível perceber aí, tá vendo o desgaste? Por incrível que pareça, estava muito bem lubrificado, né? Esse aqui é o rolamento melhor que estava. O rolamento agulha que eles chamam. O que acontece? Ele está preso aqui, ó. Aqui dentro aqui, ó, ele não está deslizando os roletezinhos. Ele está preso. Esse aqui é do lado aqui do peão. É o lado que faz mais força. Ele já, assim que eu tirei o eixo, ele começou a desmontar. Esse lado mais gasto no eixo aqui, ó, também é o lado do peão, né? Tava dando uns estalos, né? E depois eu parei para olhar, eu vi que tinha uma grande folga. Então desmontei aqui, já lavei todas as peças, vou mostrar para vocês ali, deixando secar um pouco aqui. Aqui está a balança. Aqui a coroa com aquela borrachinha que protege a corrente para não ficar batendo. E aqui a roda traseira. Eu vou montar agora e vou mostrando vocês aos poucos aí. Que são as peças originais que eu comprei na Yamaha. Cada rolamentinho desse foi R$41 e o eixo foi R$70. Tudo comprado dentro da concessionária. Por incrível que pareça, isso aqui tinha em várias concessionárias. Que muitas vezes nós ficamos aí com dificuldade de peça, né? Mas eu acredito que por ser um item aí que já está dando problema, as concessionárias já estão conseguindo manter um estoque. A minha moto está com 45 mil, quase 46, né? Isso aqui foi feito revisão com 30 mil. Tinha bastante graxa aqui. Só que o problema é que dentro do rolamento, como vocês podem ver, ele não tem muito alojamento de graxa, né? Aí, aqui ó, você não consegue pôr muita graxa, porque na hora que você passa o eixo, a graxa termina saindo. Aqui trabalha com o mínimo de graxa. Ou seja, isso aí termina que não é suficiente para manter esse aqui, para ter uma vida útil muito grande, né? Eu vi alguns vídeos na internet que pessoas têm esse problema com 15 mil, com 20 mil km, né? A minha tá com quase 46. Depois no final eu filmo ali o odômetro e mostro para vocês. Agora vamos montar. Passar um pouquinho de graxa aqui só para o rolamento deslizar mais fácil. Aqui é o rolamento, vamos lubrificar ele aqui. Esse aqui, ó, a gente percebe que os roletes estão deslizando aqui dentro. Esse aqui é o rolamento que saiu inteiro. Os roletes estão totalmente travados, tá vendo? É por isso que dá o desgaste no eixo espaçador. Para tirar, gente, tem muita dificuldade porque isso aqui já deve ter uma ferramenta especial. Então vou auxiliar aqui com essa chave de vela
carro, para bater aqui, ele encaixa com facilidade. Ele tem um fim de curso ali que ele vai encostar e vamos sentir que ele está mais firme. Vou usar aqui o antigo aqui. Já está encostado. Agora chegou no fim de curso. Isso aqui é um final de um soquete de meia. Por incrível que pareça, deu a medida bem precisa aqui, ó. Tenha muito cuidado para não ficar nenhum resíduo de sujeira, né? Algum tipo de areia ou terra que possa estar no pano ou na própria mão. Eu tô querendo fazer uma manutenção preventiva aqui. Primeira vez que foi feito com 30 mil. O rapaz da oficina já me avisou que já tinha um pequeno desgaste no eixo. Estou pretendendo fazer com 15 mil. Ou seja, a moto está com 45. Com 60 mil. Dá uma olhada aqui. Só quero informar vocês que essa manutenção preventiva, você não vai conseguir tirar esses rolamentos aqui. Esses rolamentos aqui só vai sair danificado. Ou seja, simplesmente retirar a graxa velha, fazer a limpeza do eixo e colocar graxa nova. Pelo barulho, já é possível perceber que chegou no final, ó. Já foi uma pancada mais firme. Posso garantir a vocês que o problema aqui não foi falta de lubrificação, porque estava muito bem lubrificado. Como eu tinha outras pessoas comigo aqui no momento que eu iniciei a desmontagem, eu não quis filmar porque o pessoal estava com as conversas que não convinha, né, estar na filmagem. Mas pode observar, ó, o tanto que esse eixo desgastou, olha. Tá bem fundo aqui, tá vendo? E a moto dava uns estalos, né? Tanto sozinho quanto com garupa. Na medida que a suspensão da moto trabalhava um pouco mais, ela fazia um movimento, tipo o rolete que estava inteiro, estava aqui dentro desses lugar aqui. Na hora que ela fazia um movimento que o rolete tentava sair daqui, ela dava uns estalos fortes, né? Tô pegando aqui para vocês verem aqui a situação que saiu um dos rolamentos. Que ele desmontou, né? Um dos rolamentos saiu assim, ó. E deu bastante trabalho para tirar
essa capinha aqui. Porque na internet a gente ouve o pessoal falar que a gente pode usar o próprio eixo. Mas o que acontece? Aqui dentro tem um ressaldo. Ele desse jeito aqui, eu fico sem pega para ele. Então eu tive muita dificuldade para conseguir tirar. Então se você for fazer um serviço desse em casa, tenha cuidado, porque você corre o risco de começar e não acabar. E aqui em casa eu tinha bastante opções de ferramenta e mesmo assim ainda tive trabalho. Esse é o eixo novo, né? Podemos observar que ele é bem liso, né? Não tem nenhuma marca, né? Dá para observar aqui que realmente, ó, teve um desgaste. Olha. Então o desgaste foi bem grande. Para montar, vamos passar uma graxa nele também. Pode passar em toda a extensão dele, mesmo porque aqui dentro ele é mais baixo, né? Não teria atrito, mas se por acaso entrar água, pelo menos ele vai estar lubrificado, né? Não vai dificultar na hora que a gente precisar de uma manutenção. Vou escolher bem esse alinhamento aqui. Ó. Então, aqui, ó. Podemos observar, ó, que ele tem um movimento aqui, ó, né? A suspensão faz aproximadamente 1/4 só de movimento. Não chega nem meia volta. No máximo 1/4. Entre 3/16 e 1/4 de volta. É bastante pouco realmente o movimento. Aqui são as arruelas que compõem. Esse aqui é um guarda-pó para evitar que entre sujeira para aqui. Nós vamos colocar aqui nesse ressaldozinho aqui, ó. Encher o que for possível de graxa, né? Depois, se tiver tudo montado, a gente tira o excesso. Não vai ser possível filmar toda a montagem, porque além de ficar um vídeo muito grande, eu não vou conseguir pegar todos os pontos ali. Não tem como eu fazer isso aqui e ficar com o celular na mão. Então, no suporte eu não sei o que eu vou conseguir de visualização ali. Mas na medida do possível eu vou mostrando para vocês. Vou pausando o vídeo, né? Porque senão vai ficar muito longo também. E vou ver o que é possível mostrar.
Eu vou apertar aqui. A chave está presa do outro lado. Irei usar agora um cabo de força, porque aqui estava bastante apertado. Mudei a posição aqui, que o cachimbo chegou a soltar do outro lado, mas já ficou apertado o suficiente. Como eu estou sozinho aqui, ó, veja onde eu travei a chave. É quase que impossível fazer sozinho, certo? Então assim, é preciso que tenha um pouco de experiência, né, em mecânica. Se você tiver experiência em mecânica de carro, ou até mesmo mecânica de uma máquina lavar, você é capaz de fazer isso aqui. A dificuldade realmente é não ter as ferramentas corretas, que a maior dificuldade aqui foi tirar o resto do rolamento de dentro da balança. O resto da montagem e desmontagem é tranquilo, é muito fácil. Eu vou encerrar esse vídeo aqui, porque eu vou fazer a lubrificação também dos rolamentos de roda, né? E esse vídeo já está um pouco grande. Eu não sei se ficou um período passando enquanto eu ia lá embaixo buscar a ferramenta, mas ele já está acima de 20 minutos. Aí eu tive que parar ele aqui e depois vou conferir na edição se tem alguma coisa que eu posso tirar para reduzir o tempo. Olha aí, pessoal, o serviço já foi concluído. O alarme começou a disparar. Qual é a média de consumo da moto de vocês? Deixe aí nos comentários. Cada um deixe aí nos comentários o que vocês acham da moto, qual é a média de consumo. Eu estou rodando uma média de 400 a 500 km por semana nessa moto. Estou fazendo um percurso misto, né, entre urbano e rodoviário. Vamos ver aqui o que ela está nos dando de consumo. Aí o odômetro total 45.771. Eu havia comentado que ela estava com um pouco mais de 45 mil. (35,5 por litro). Isso em gasolina comum. Em gasolina aditivada ela dá um pouco mais. Aí deixe nos comentários aí o que vocês acham da moto e o que vocês acharam desse serviço, né? Que eu estou postando parcial. Eu não postei ele total porque o vídeo iria ficar muito grande. E eu tive que cortar uns 6 minutos do vídeo, conforme vocês vão perceber no decorrer do vídeo. Eu fui buscar ferramentas lá embaixo, que eu tô mexendo aqui mexi na garagem. Aí eu esqueci de pausar o vídeo, então eu tive que tirar uns 6 minutos.
Vamos ouvir o barulhozinho do motor aí, ó. Agradeço a todos aí que assistiram esse vídeo. Peço a vocês que curte, compartilhe e comente. E se possível, se inscreva no canal. Abraço a todos aí.